Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo pro nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, vai ser vídeo de rotina noturna barra rotina da madrugada também. Eu estou a quilômetros, gente, de distância da minha casa e alguns quilômetros de distância também da casa da minha mãe. Estou aqui na casa do meu irmão, onde ele mora com a avó dele, a tia dele e o namorado da tia dele, enfim. Só que ninguém tá aqui hoje, só tá... Então, gente, tá só eu e meu irmão e a Eloá. Os outros restantes do pessoal que mora aqui foram pra roça. Então, eu vim fazer companhia pra ele e vim mostrar pra vocês essa rotina aqui. Só eu, ele e a Eloá, né? Basicamente vai ser assim, eu acho que é a mesma coisa de sempre, mas numa casa diferente, num ambiente diferente, fazendo coisinhas diferentes. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Vou pedir pra vocês não se esquecer do nosso like, de compartilhar nosso canal também para amigos e familiares. Comenta a gente bastante, que é muito importante aqui pro nosso canal, tá bom? Então é isso, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Eloá tá aqui, né, Eloá? Tá comendo uma bolacha e eu já vou preparar, gente, o chá dela. Porque enquanto o chá vai esfriando, eu vou dar um banhozinho nela. Meu irmão tá ali assistindo e eu vou preparar o chazinho dela ali e tudo mais. Né, Eloá? Eloá tá comendo a bolacha ali. Então é isso, pessoal. Eu vou preparar o chá dela agora ali. E vamos começar a nossa rotininha da noite. Longe de casa, em outra casa, em outro ambiente. Eu espero que vocês gostem. Pra mim vai ser legal também gravar esse tipo de vídeo pra vocês. Meus amores, agora o chá vai ficar aqui esfriando. Eu vou colocar banho, fazer mesmo. E quando tá esfriando, eu vou botar ele lá. Aí sempre que eu tomar banho, eu vou apagar ela. E ela vai fazer um chazinho bem bonito, tá bom? Olha quem mamou tudinho. Foi o neném. Foi o neném. Gente, agora a gente tá aqui, ó. Eu tô aqui. Pedro continua ali. Eu tô aqui nesse quarto aqui. Eu acho que é o quarto da avó dele. Que ele fica pra assistir TV. Aí eu tô assistindo aqui uma TV aqui. Estou aqui no espelho. O short é maior do que eu, ó. Pronto, melhorou, né, gente? Como, gente, amanhã só tá eu e meu irmão aqui, acho que amanhã eu vou fazer uma faxininha aqui. O que vocês acham? E eu vou mostrando pra vocês. O que der pra organizar, eu vou organizar aqui. É bom que ajuda, né? E vou fazer um tudo também no que der pra mostrar pra vocês, tá bom? Se der também. Tá? Então eu vou ali assistir. Continuar assistindo, né? E é isso, Eloá tá aqui. Eloá gosta muito, né, Lô? Meus amores, meu irmão fez brigadeiro de colher, sabe? Aí eu coloquei nesse bowl aqui. Eu coloquei nesse bowl aqui e coloquei esses granulados de confeiteiro. Olha que gracinha que ficou, meus amores. Nossa, eu espero que esteja gostoso, né? Porque lindo tá. Olha isso. Vamos ali continuar assistindo Netflix, né? Né, Lolo? E comendo brigadeiro. E comendo brigadeiro. Pedro quase derrubou a geladeira. Vai se tratar, garota, sai da minha boca. Meus amores, vim pegar água pra Eloá, que a Eloá deu uma crise de choro aqui agora. Ela acabou de tomar a aguinha. Fiz um mamazinho, ela não quis ainda. Deixar aqui jazinha, ela mama. Botei um pouquinho de sorinho no nariz dela. E dei um pouquinho de paracetamol pra, se tiver dor, passar, tá bom?
Olha a cara do neném, tava chorando. Ô, mãezinha. É dengo. Tá vendo, gente? É dengo. Quer desaparecer pra sempre. Ué, só você comer o menos que você já come, o seu desejo se realiza. Quer saber? Tchau pra vocês. Então, meus amores, já é outro dia. Já cheguei aqui na casa da minha mãe e a gente vai hoje acender uma fogueira aqui. Não pra comemorar nada, só pra ficar aqui debaixo ali do pé de pau ali, conversando, assando milho. Acho que a Dani vai trazer canjica também. Eu já tomei banho, já escovei meu cabelo, ó. Eloá já tomou banho também, já dormiu, o Pedro tá aqui. E agora eu vou passar só uma maquiagem bem levezinha pra esconder essas espinhas. E passar um glossinho, porque a minha boca tá muito, gente, ressecada por causa do tempo. Mas é isso, eu arrumei o cabelo, não sei nem pra que eu arrumei, porque vou ficar perto da fogueira e meu cabelo vai encher de fumaça. Mas tava precisando lavar, eu tava precisando lavar, porque tava muito seco. Tá, melhorou. Então é isso, o que eu vou fazer? Eu vou passar uma maquiagem levinha e vou passar um gloss, porque minha boca tá muito seca. E depois eu vou filmar mais pra vocês, tá bom? Se der, Eloá tá aqui. Dá tchau, mãe. Dá tchau. Dá tchau, mãe. Isso. Então, meus amores, eu fiz alguma coisinha aqui no rosto, bem basiquinha mesmo. Não sei se vai dar pra vocês verem direito. Tô na luz do dia aqui, ó. Bem basiquinha mesmo. Não fiz nada na sobrancelha. Só pra ficar melhor um pouquinho. E quando acender a fogueira, eu volto e mostro pra vocês, tá bom? Então é isso, eu vou ali agora ficar ali fora, conversar, e quando acender, ou quando o milho estiver pronto, enfim. Alguma coisa aparecer aqui eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, Eloá viu minha mãe pintando no rosto e quis pintar também, olha aqui. Aí eu fiz umas pintinhas no rostinho dela. Olha aqui, mãe. Filmou aí. Antes de sair, presidente? Oi, gente, eu fiz umas bolinhas de Eloá também, olha lá minha mãe. Chega aqui, mais perto. E Eloá quis e falou, eu pedi também. Eu pedi. Gente, se eu tivesse me programado, eu tinha comprado um vestido de quadrilha pra Eloá. Olha como ela ficou bonita. E tá indo lá e mostrando, indo no espelho. Olha como tá linda, pessoal do meu canal. Fala, Lolo. Hã? Quê? O que tá acontecendo? Lolo, fala com o pessoal do seu canal, mamãe. Mostra o cachorro. Fala, o Theo vai brincar também de quadrilha. Não falou, pertinho na roça, não tá na roça. Olha aqui, Lolo. Ó a avó dela como que tá. Vem cá, Lolo, nós dois juntos, vem cá. Isso, vovó. Que lindo, vovó. Gente, agora ele lá tá na fase de ver e pedir. E pedir pra fazer igual. Você gostou do dente? Ele é um pouquinho de banho. Olha o dente dela pôr do lado. Oi, você gostou do dente, amor? Oi. Gente, ela foi impressionada com o dente. E o seu? Cadê o seu dente lá? Mostra o dente. Assim. Tá assim? Ela foi impressionada com o dente. Ela achou muito... Ó. Que boca linda, vovó. Você é linda. Gente, agora ele lá tá na fase de ver as coisas e pedir. Ela quis, ó, e eu fiz. Pedro fez as bolinhas e eu fiz a outra bola que não é bola, né? Mas tá bom, só pra ficar aqui mesmo. Dá tchau. Fala, depois eu volto. Dá tchau, Lu. Então, minha mãe montou a fogueira aqui. Eu acho que foi minha mãe ou foi Gabriel. Aí depois vai colocar fogo, vai ficar bem bonitão, né? Já deve ser o quê? Umas 6 horas da tarde já. Falta a Dani chegar. O céu tá lindo demais. Olha isso. Então é isso. Vai acender o fogo. Assim que acender eu mostro pra vocês. Olha como o céu tá bonito. Tudo é eu.
Então, meus amores, minha mãe acendeu aqui a fogueira aqui, só pra gente ficar aqui perto mesmo. Proseando até mais tarde. Esquentando as canelas, como diz ela. Então é isso. Daqui a pouco a Dani chega, ela vai trazer umas comidas também. Quando chegar eu mostro mais pra vocês. Vou tentar postar esse vídeo hoje mesmo pra vocês. Editar rapidão e postar, tá bom? Então é isso.